Fala, meu povo! Aê! Assistimos a série Little Fires Everywhere, que está disponível no Prime Video. Na verdade, é a minissérie, que ela tem início, meio e fim, acabou, não tem segunda temporada. Ela é baseada num livro que tem exatamente o mesmo nome, Com exatamente a mesma história. publicado em 2017. Na verdade, não é exatamente a mesma, porque tem algumas diferenças que foram colocadas para ilustrar mais bonitinhas coisas na série. Mas é o mesmo direcionamento que tem a história do livro. É o mesmo final. É o mesmo que final. É isso que Tá tudo importa. bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Bom, a série tem a Kerry Washington e tem a Reese Witherspoon protagonizando. E isso já é motivo suficiente para você assistir a série. Teoricamente, você já podia parar o vídeo aqui, ir no Prime Video e assistir a minissérie. É muito boa a série, Nós cara. assistimos em um dia, né? E foi numa tacada só, não dava para parar. E já era 3 horas da manhã, a gente falou: falta um episódio, vamos ver um episódio, porque a gente vai morrer aqui assistindo, Quase virou entendeu? madrugada assistindo, cara. Que série sensacional! Eu vou falar série sabendo que é minissérie o tempo todo, tá, gente? Porque eu tô acostumada a falar série mesmo. Mas é muito boa essa série, ela é um drama realístico, Contemporâneo, né? é De pessoas contemporâneo. normais, de acontecimentos normais, acontece na sua Exato. rua, acontece na sua Na família. vida. E assim, ela parte de um princípio de que ela é um recorte de uma sociedade, porque ela é um subúrbio planejado nos Estados Unidos para ser meio que um subúrbio perfeito, onde a sua cor da pele não importa, sua origem não importa, sua classe social não importa, todos vivem igual nesse subúrbio e todo mundo tem as mesmas oportunidades. Pelo menos isso é o que é pregado sobre esse subúrbio. Só que a gente começa a descobrir de que não dá, né, gente? Né, o rolê. O ser humano, ele não consegue ser tão Podre. bonzinho assim. Podre. O rolê do preconceito e da diferença social e racial e tudo mais está ali, ó, no cerne daquela sociedade, disfarçado por Exato. bons tons e boas palavras. Então a gente conhece essas duas mulheres protagonistas, que é a Helena. É a Helena? Calma. É a Helena e a Mia. Eu tô com a Isso. cola aqui dos personagens, porque é Essas muita duas gente. aqui. Que é a Reese e a Carrie, na verdade, né? Que interpretam Helena e Mia. A Helena, que é a personagem da Reese Witherspoon, ela é uma mulher de alta sociedade, ou classe média alta, pode dizer É, assim, que ela não é rica, né? não. É Ela. classe média alta. Acho que ela é rica de herança. De herança, é, porque é uma família tradicional Isso. desse subúrbio, né? É quem manda no lugar. E ela tem, enfim, ela trabalha meio período num jornal local, porque ela foi obrigada a abrir mão da carreira promissora dela como jornalista ao ter sua quarta filha chamada Isabelle. E ela conhece essa mulher, a Mia, que chega na cidade. Ela é uma artista andarilha, artista plástica andarilha, que tem uma filhinha adolescente, que é a Pearl. A Pearl. E elas chegam na cidade sem rumo, sem teto, sem nada. E a Helena se sente na obrigação de ajudar essas duas mulheres sozinhas no mundo. Se metendo na vida delas absurdamente, porque a partir do Insistentemente. momento que ela dá uma ajuda, Já ela era. se sente dona da situação. Tem alguns assuntos que são muito trabalhados na série, que é o preconceito racial, Sim. preconceito social, preconceito com uma classe específica de mães, que é a mãe solteira. Existe um preconceito social muito grande sobre isso. E a discussão da maternidade e a sexualidade feminina também é muito trabalhada nessa série. E aí, eu acho que a gente tem a Helena, por exemplo, se metendo na vida da Mia logo de cara quando a série começa, exatamente por conta do preconceito. Porque como ela é uma mulher negra, sozinha, com uma filha e sem trabalho, naturalmente na cabeça da Helena, ela é inferior. E artista. Ela não tem Ela, como tipo, se ela não tem nem virar. trabalho, né? É Não. uma artista. É. Mas assim, naturalmente, na cabeça de uma pessoa que segue todos os conceitos conservadores de uma família e de uma sociedade, essa mulher precisa de ajuda. E ela decide que ela precisa de ajuda. E ela começa a se meter na vida dela para ajudar, sendo que ela não pediu ajuda de ninguém. Tava tudo bem mesmo na vida dela, sabe? E é muito doido a gente ver a construção dessa história em cima da relação dessas duas mulheres, que são mães, são muito fortes, têm problemas muito grandes.
e só tem vidas diferentes, assim, é só isso que diferencia as duas, né? É, e fora isso, a gente começa a ver também, no início de cada episódio, uns flashbacks de anos atrás, ou são de meses ótimos, atrás. Sim. E aí vai passeando entre todos os personagens, porque não é só uma relação entre as duas mães, né? A relação entre os filhos e dos filhos com as suas respectivas mães também vão movimentando essa história. Fora que a história começa no futuro, no final, quer dizer, no final, do, no da, final da série, da série, sim. Mostrando que a casa da Helena pegou fogo e que tem... Fogo criminal, né? Exato. Alguém botou fogo. É, e foram vários focos de fogos pelo... Little fires everywhere. E é sensacional, porque assim... Eu, de cara, fiquei falando, não, foi a Helena. É, o Panda, de cara, falou foi que era Helena. Ela vai dar uma enlouquecida. É. E vai botar fogo na casa toda. Eu falei que era todo mundo da família dela. E eu meio que acertei, né? Eu meio que acertei. Mas que a Helena falou que foi ela. Então eu acertei também. Ah, é. Panda cismou com isso que acertou, porque ela falou que era. Enfim, não é? Tava não. No roteiro, né? Então você acertou. Mas eu gosto muito de alguns pontos dessa história que são muito interessantes, assim, da gente poder olhar com outros olhos. A gente tem a discussão da barriga de aluguel, a série se passa em 1990, né, na década... Isso é um plot twist absurdo, cara. Se passa na década de 1990, onde o sistema de barriga de aluguel era muito intenso, principalmente nos Estados Unidos. A gente teve novela no Brasil, Barriga de Aluguel. Em Friends, a gente tem a pauta da barriga de aluguel. A gente teve muitos filmes gringos falando disso. Então, era meio que uma pauta da década de 90. E é engraçado a gente ter esse livro lançado em 2017 sobre uma história da década de 90... que usa como base a barriga de aluguel. Então é muito datado mesmo essa história. Mas você não sentiu que você tá envelhecendo, não? Eu me senti. Eu tive o quê? Você não sentiu estar envelhecendo? Ah, tá. Porque eu me senti tão bem vendo a década de 90. Eu me senti tão em casa. Não, caraca. Assim, uma coisa que me fez me sentir muito em casa é a trilha sonora da série. Nossa. A Reese Witherspoon, pessoalmente, escolheu a trilha sonora da série. E ela é toda dos anos 90. Não, e assim, tipo... E eu fiquei assim... Eu sabia cantar todas as músicas. Até quando dava o sonzinho de... eu sabia cantar a música. Então eu fiquei muito feliz. E os filhos passando a tarde vendo séries? Maratonando séries? Fazendo nada. Nada. Vários nada, gente. Década de 90 era isso, era tá? Aquilo, ninguém a fazia gente nada. Não fazia nada. Aí de noite passou um certo horário, todo mundo ia pros seus computadores. Isso. Pra tentar entrar em algum site, pra tentar porque bater papo no porque só podia entrar na internet à noite. Isso. Fica a dica. Viu como é a vida sem celular? É daquele jeito, ali. Funciona muito bem, não é mesmo? Funciona, né? Isso, as pessoas conversam. Nossa, que... E arrumam tretas. Complicadíssimas. Bota fogo na casa. E engravidam. Talvez seja melhor ter internet, realmente. Vamos combinar que a internet talvez tenha sido boa nesse caso. Eu... Mas é muito legal a gente ver essa discussão da sociedade, de como ela lida com uma mãe solteira e de como uma mulher, precisando de dinheiro para garantir o seu futuro... É capaz de fazer, né, uma barriga de aluguel ali ganhando 12 mil dólares para pagar a sua própria faculdade. E aí a gente tem o despertar sexual dela. Ela tá vivendo uma gravidez. Não é botar numa caixinha e esperar nascer, sabe? Não. É dentro dela. Então tem hormônios, tem sentimentos. É óbvio que ela vai se vincular a esse bebê. Eu gosto muito do jeito dela falar. Ela é maravilhosa. E a atriz mais nova que escolheram pra fazer o papel dela... É maravilhosa também. Fala igual. É. Cara, que é muito impressionante. Ela imitou muito, assim, o jeito meio que... Ela é meio teatral falando aquela, ela é, né? Ela é. Ela é muito incrível. É artístico, né? Aquela parada meio de pomposo. Tipo... E é muito legal a gente perceber também que é uma outra lição que eu acho que a série traz sobre como a gente nunca tá satisfeito com a nossa vida. No momento que a gente tem os filhos de uma família super tradicional que dá tudo pra eles, eles têm acesso a tudo, eles não têm falta de nada em casa. É. Eles encontram problemas que não fazem muito sentido, tipo, são problemas de querer, sei lá, a menina, por exemplo, a Isabelle, ela tem a questão da sexualidade dela, né, que ela não consegue conversar com a mãe e aí ela conversa com o pai. Só que aí a gente percebe que o pai também não consegue conversar com a mãe. Então é um assunto que vira uma bola de neve porque as pessoas não sabem dialogar. Bom, o nome dela é Izzy. Izzy. Eles não sabem dialogar porque ela já tinha se assumido pro pai. Então ela não tinha dúvidas de quem ela era. É. Eu sei que existe uma vertente de pessoas em dúvida
e que não se aceitam bem e que por isso não conseguem conversar. Mas essa personagem especificamente não passa por isso. Não. Ela está bem resolvida. Ela namorou com a melhor amiga dela por um ano e ela foi rejeitada publicamente. Esse é o problema dela, não é a sexualidade. Então eu acho muito legal assim ver como que existem camadas dentro desse tema que ainda não foram muito bem trabalhados em entretenimento e que essa série trouxe brilhantemente. É, né? E é incrível porque assim, é a... como é que é o nome da artista? Gente, desculpa eu estar fungando no vídeo o tempo inteiro, mas eu estou com sinusite e rinite. Mia. A Mia, ela vai de cidade em cidade pra fazer uma arte. Sim. Certo? E bater uma foto no final. E aí ela vai trabalhando fazendo isso. Sim. E é interessante o pensamento artístico, porque você falou que é um recorte de uma sociedade. E ela faz colagem pra fazer arte. É meio que uma metalinguagem ali da própria história, né? E no final das contas, assim, a arte dela era mostrar Podridão daquela sociedade. Tava tudo ali, tipo, da mesma forma. E o único fragmento colorido, que é a peninha dentro da gaiola, né? É o fragmento, tipo, eu vou mostrar pra essa menina que a gaiola está aberta. Ela está livre pra voar. E é isso que ela faz, cara. É. Tipo, a menina vai voar. Mas isso que a própria Mia fez quando era adolescente, quando ela tava... Adolescente não, né? Jovem, porque ela já tava na faculdade. E que o irmão dela morre e ela é proibida de ir no enterro do irmão e os pais não aceitam a barriga de aluguel que ela fez. E que não aceitam também a carreira dela. Ela sabe que ela só tá fazendo essa faculdade porque ela tem bolsa. Tá. Porque no momento que eles tiverem que pagar, eles não vão querer porque não é emprego de verdade na cabeça deles ser artista. E ela decide sair. Ela decide entrar no carro, pegar as coisas dela e ir embora. Porque não dava pra ficar ali. Então, quando ela chega numa sociedade que aprisiona pessoas em conceitos conservadores, ela naturalmente não entende aquilo. É. E é engraçado, a catarse que eu mais gosto dessa série, na verdade, é o da Pearl, que é a filha da Mia... Porque ela chega nessa cidade tendo como base de vida só o tempo que ela passou no carro com a mãe desde que ela nasceu. Elas sempre viveram de cidade em cidade, elas sempre viveram em vários lugares diferentes, contando dinheiro com muitas dificuldades e restrições. E quando ela chega numa sociedade que todo mundo pode ser igual, que é isso que a sociedade prega, ela conhece uma família que na concepção dela é uma família feliz e ideal. E ela passa a desejar isso pra ela. Foi tudo que ela sempre sonhou. Ter uma casa, um lugar confortável, bonito, com regras, com horários, porque ela é muito inteligente. Sim. Só que ela é artista também. É. E aí chega um momento que ela vira a chave e fala assim, cara, não dá. Não é aqui o meu lugar. E é lindo o texto que ela escreve no final, que ela relata ali o quanto ela acreditou e o quanto ela desejou e o quanto ela buscou por aquela vida perfeita. Quando, na verdade, ela entendeu que a família dela é mais importante do que tudo. E a liberdade dela é muito mais importante do que tudo. E eu amei, assim, o final dessa personagem pra mim é maravilhoso. Eu gostei demais. É, mas tem uma parada que eu acho que ficou confuso. Por exemplo, a Lizzie, ela foge. Sim. Certo? Ela é a única que não bota fogo em casa. Como acho que ela botou lá o negócio, né? Ela teve a ideia, mas não rolou. Ela é influenciadora. Ela é influenciadora da cidade. Aí ela fugiu. Sim. E aí mostra ela sentada dentro de um ônibus. E aí depois mostra ela pedindo carona. É, ela tava sonhando, É um sonho. É tipo, um sonho. Ficou claro pra você? É, pra mim é porque sim. Eu fiquei um pouco confuso. É porque tava meio blur, assim, sabe, na tela. Ah, é verdade. E aí aquilo é sempre sonho, né? E ela acordou assim. Mas isso também mostra o ideal do contraponto. Ela precisava voar e não se ancorar em outra pessoa. Se ela fosse com a Mia e com a Pearl, ela estaria ancorada numa vida que já existe. Uhum. Mas ela precisa escrever a própria história. É. Porque ela é muito boa, ela é muito inteligente. E ela é dona da vida dela. Então, ela que lute mesmo, sabe? Eu gostei muito desse final também dela. É muito bom mesmo. Mas assim, é uma série eu tenho muito dosinha. Da Izzy, assim. É, porque dá vontade de ver, né? Dá vontade de ver a história dela e o que vai acontecer, porque década de 90, gente, eu não boto a mão no fogo por esse povo, não. Eu tenho medo mesmo, pessoas morriam como ainda morrem. Só porque são gays. Então eu tenho um pouco de angústia quando eu vejo personagens assim que eu fico tipo, calma, mas tá tudo bem? Alguém pode me dizer que 20 anos depois tá tudo bem? Eu fiquei só esperando pra me acalmar? Por isso, eu fiquei esperando. Eu precisava me acalmar nisso aí, mas é a gente que lute mesmo, na nossa imaginação. Ou então que a própria Reese, porque assim, ela caiu a ficha, né, no final. É.
ela buscasse, ela procurasse, ela aceitasse, tipo, tivesse essa catarse, assim, de trazer de volta pra casa e ter uma relação. Tipo, a Mia e a filha naquela cidade teve esse efeito, abriu os olhos dela pra isso. Porque quando ela vê a obra de arte, ela entende. É. E aí ela se liberta. E é dura essa obra de arte, porque ela é toda branca. É, tipo, é uma sociedade que vive em equilíbrio com todas as pessoas, mas não é, sabe? É tudo branco e perfeito. Então, sabe, não me engane. É mais ou menos você, não minta pra mim. Mas tem outra questão que também é muito trabalhada, além da barriga de aluguel e tudo mais, que eu acho muito relevante na série, que é a questão da depressão pós-parto. Que esse é um assunto pouco tratado em conteúdos de entretenimento. Yeah. E ele é muito sério. A Helena, que é a personagem da Reese, ela teve depressão pós-parto com a quarta filha, que é a Izzy, a filha que foge. E essa depressão foi porque ela perderia a carreira dela, né? Ela seria obrigada a ser mãe pro resto da vida. E ela queria trabalhar no New York Times, ela queria trabalhar em outros lugares. Né? Sim. E ela teve depressão pós-parto, ela rejeitou o bebê desde a gravidez, desde a descoberta da gravidez. E durante toda a infância, ela não registrou o crescimento, assim, na porta, que nem eles fazem, ela não fez nada. E isso é depressão pós-parto, e isso afetou a relação delas pra sempre. E aí a gente tem uma outra personagem, que é uma imigrante, né, do Japão, ou da China? Da China. Da China. Uma imigrante chinesa que vai pra cidade. A Baby, que vai pra cidade. E que também, por estar com depressão pós-parto e muito frio e sozinha, sem dinheiro e tudo mais, e o bebê em péssimas condições, chorando, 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 morrendo. Exato, ela acaba dando esse bebê num bombeiro, né, que é meio que habitual lá isso acontecer. E esse bebê é adotado por uma mulher que tem uma depressão constante por não ter filho. Então a maternidade é vista por todos os ângulos nessa série, todos os problemas que a maternidade traz. Eu acho que é uma história muito feminina, sabe? É muito feito para mulheres, assim. Muito conversando de verdade com todas as fases que uma mulher passa. Desde a adolescência até a fase mais madura. É uma fase solitária, né? A gente vê alguns poucos exemplos hoje em dia de pais realmente que são participativos, né? Que perguntam, e que se estão interessam. Ali, sim. Fora esse julgamento de que o pai tem que ajudar a mãe com o filho. É. Ele não tem que ajudar nada. Ele tem que ser pai, ué. Exato. Mas é legal, porque essa questão da depressão pós-parto no quarto filho acaba fazendo com que a Helena altere, inclusive, a vida sexual dela com o marido dela. Pra sempre. Ela tem dias e horários, porque ela ficou traumatizada, ela não quer mais engravidar nunca. E aí a gente descobre, porque tem um clube do livro com Monólogos da Vagina, que foi um livro que ficou famosíssimo da década de 90, em que essas mulheres começam a ver como elas não se conhecem. E aí ela vai ver o corpo dela pela primeira vez, sei lá, aos 40 e poucos anos. Então é uma série que conversa muito com o universo feminino. Sabe, com todas as nossas questões. A gente tem aborto na adolescência também, que é uma trama bem interessante que acontece na série, né? Ela a menina engravidou pra prender o namorado. É. Tipo... Que era normal, tá? Não é uma coisa que você fala, tipo, ai, burras. Não, era socialmente normal isso acontecer. Era um tema abordado também na década de 90 pra caramba, assim. Era bem preocupante isso, assim, porque era uma coisa comum de acontecer. Caraca, é muita coisa bizarra, cara. É. Mas, assim... A mensagem, no final, é muito legal. É muito boa. E é isso que é impressionante, porque é jogada na nossa cara várias coisas bizarras que acontecem no cotidiano de todas as pessoas e que acontecem muitas coisas hoje em dia. Sim. E são temas não abordados. Caraca, é uma história completa, assim. É. E você termina e você fica, nossa, que lindo, cara. É muito lindo, assim. É muito... humanamente comum aquela história. Você poderia ter ouvido essa história de uma amiga sua. Uhum. É meio que isso, sabe? Ela é muito simples e muito complexa ao mesmo tempo, porque ela vai no submundo feminino, de verdade, assim. Em todos os dramas, em todos os preconceitos, em todas as coisas que a gente enfrenta no dia a dia, ao longo dos anos, em todas as fases. Inclusive, eu fiquei sabendo por seguidoras nossas que já leram os livros, o livro, que a parte, por exemplo, da Izzy, o trabalho dela sobre ser gay e toda essa questão não existe no livro, não é uma coisa abordada. A Carrie, na verdade, que é a Mia, né, na série, ela não é negra no livro.
esse não é um assunto que é abordado. A maternidade é muito mais um assunto, só que era uma série que cabia você incluir mais essa discussão, então ela aconteceu. Entendi. Já que a sociedade defendia que todo mundo vivia em igualdade, por que não mostrar nas protagonistas essa diferença? E também tem a cena de Paris, que acontece na série, que não tem no livro. Ah, maneiro. É uma coisa que não acontece, que é um, meio que um... uma coisa que foi acrescentada. É, e isso, essa cena desvilaniza pra caramba. Total, é. Torna, né, ela mais humana, né? Torna a personagem. Como é que é a personagem dela? Mia, Helena. Helena. Ela fica bem mais humana, realmente. Eu acho que é uma minissérie, assim, que vai te tirar um pouquinho dos tempos atuais que você tá vivendo e te levar pra uma viagem no tempo na década de 90, onde os dramas femininos eram bem diferentes. E eu acho que é bom a gente ver isso, já que se passaram 30 anos. Né? Do início da década de 90. Tempão, né? É bom a gente ver isso pra gente valorizar o caminho que a gente percorreu de evolução no universo feminino. Hoje, nós nos respeitamos muito mais, como autoestima e umas às outras. Ainda não estamos no momento perfeito, mas a gente já melhorou muito e a gente precisa ser grato a isso e ser feliz por isso também. Boa! Né? Quantas coxinhas você dá para Little Fires? Eu dou 5 coxinhas. 5 coxinhas. Eu não daria 5 coxinhas até o final. Mas o final é muito legal. Bom. É muito legal. Eu gostei bastante. 5 coxinhas também. Ei! Assista uma série de drama diferente, densa. É da Hulu. É da Hulu. E está sendo transmitido aqui no Brasil pela Prime Video. Estamos torcendo para eles trazerem Love, Victor também, que é da Hulu. E quem sabe eles tragam aí com exclusividade. Eita, também pro catálogo. Brasil. Comenta aí se você já leu o livro, se você já assistiu a série, se você gostou da série que nem a gente gostou. Diz pra gente quem é seu personagem favorito. Eu vou colocar aqui minha personagem favorita de longe, que é a Helena. Eu sei que ela é uma psicopata louca, só que Reese Witherspoon, sendo psicopata louca, pra mim, é a melhor versão de Reese Witherspoon. E você, quem é a sua personagem favorita? A Pearl. A Pearl, ela é linda, né? É incrível, assim. E ela não é obrigada a nada. Nada, gente. Faz as poesias dela e tá tudo bem. Comenta aí, então, quem é o seu personagem favorito também, que a gente quer saber. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau.